Só para a gente lembrar, você lembra que na entrevista lá na difusora, quando eu perguntei para o presidente Lula sobre a defesa da mineração que o Sinésio fazia, ele disse: olha, eu vou ligar para o Sinésio para saber se é isso que ele pensa, e vou dizer que ele está pensando muito errado, porque precisa mudar. E a gente viu que após essa declaração do presidente Lula, o deputado Sinésio realmente fez um silêncio, ele parou de defender publicamente o que ele falava. Inclusive aqui na Band News, ele deu uma declaração que ele defendia mineração até em terra indígena há mais de 20 anos e que o Bolsonaro estava ali só há 3 anos. Essa é a polêmica dessas duas últimas nomeações aí, nesse IGT, nesses grupos todos de transição para o governo Lula.